Pessoal, hoje qual é o desafio? Basicamente, cada um de nós vai ter que escolher uma destas cadeiras e nas cadeiras de baixo temos várias bebidas. Na primeira cadeira, vinagre, quentinho, que é uma maravilha. Na segunda, Coca-Cola. Na terceira, gin. E na quarta, iced tea de pêssego. Ela falou no vídeo.